faz? Vai, Jesus! Bota o pano, pai. Diga Jesus. Diga Jesus. Jesus, abençoa essa família. Vai, Jesus. Ai, Jesus. Vai, mãe. Vai, mãe. É comigo. Diga Jesus. Diga glória a Deus. Diga glória a Deus. Jesus é. Jesus. Jesus é meu pastor. E o cai. Diga Jesus. É o meu pastor. Eu vou botar aqui. Vai. Vai, cai. Vai, mãe. Ai.